Olá, esse é o Via da Moda que está começando por aqui. E no programa de hoje nós temos a participação da Santa Lola com muitas novidades. A loja está abarrotada de peças super bonitas que vale a pena você conferir daqui a pouco. Sierra Móveis começando com uma super promoção no showroom. Descontos de 30% e 40%. Vale a pena você ficar atenta para saber como funciona isso. Depois, Go Make com mais um editorial super bonito. Nós estivemos na loja e aí a loja estava recebendo umas mulheres bonitas, sofisticadas, que daqui a pouco a gente confere essa matéria. De Angelis Mega Store de Cascavel também participando do programa com mais um ambiente especial da sua mostra de decoração, a Celebra. E dessa vez com o escritório de arquitetura Croqui. Em seguida, Artefato. A loja de Curitiba fez mais uma vez a sua mostra de decoração e Simara Ibrahim Largura, que é de Cascavel, fez sua participação, que ela está pelo terceiro ano consecutivo participando e com um ambiente da Chanel, baseado no filme Coco antes de Chanel, porque a mostra deste ano baseava-se em decoração e cinema. E a Simara fez então o seu ambiente inspirado na Coco Chanel. Mas isso para finalizar o programa. A gente começa com Santa Lola.